Segunda-feira, 11 de março de 2019, já estamos prontos para mais uma edição do seu Barra Pesada Parauapebas, que começa a partir de agora. Você que já está aí com a gente, ligadinho, através da sua RBA TV Band, canal 30, seja muito bem-vindo e muito obrigada mais uma vez pela sua companhia, pela sua audiência. E é claro que nesta segunda-feira tem muita informação no seu Barra Pesada. Você vai ver que a família procura um jovem de 18 anos que está desaparecido há 2 semanas. Não ligou mais, né? A última vez que ele falou só que estava na casa do amigo dele, lá em Orilândia, mas não falou mais nada. Um rapaz foi assassinado a tiros no bairro Vila Rica. Segundo a polícia, o crime teria sido motivado por acerto de contas. O carona já desceu armado, efetuando vários disparos contra a vítima. No bairro Betânia, uma mulher matou o ex-marido a facadas durante uma discussão. Elvis, então, deu um tapa no rosto de Sirlene, que depois da agressão sacou de uma faca e desferiu um golpe fatal no peito de Elvis. E ainda, feira cultural na Praça dos Metais tem atraído muita gente durante vários dias da semana. Então a gente já estava querendo vir para um lugar mais próximo, onde as pessoas tivessem mais acesso, e surgiu a ideia da Praça dos Metais. Tudo isso e, é claro, muito mais, você começa a acompanhar a partir desse momento no seu Barra Pesada, que está no ar e segue até às 13 horas. Você que já nos acompanha, participe com a gente através das nossas redes sociais, os nossos canais de comunicação sempre muito liberados, disponíveis para você interagir com a gente. Tem a fanpage do Barra Pesada, que é a nossa página oficial no Facebook, onde você vai acompanhar todas as reportagens que são exibidas aqui e aí você pode compartilhar, dar a sua opinião sobre os assuntos abordados no Barra Pesada, fique à vontade. Você pode seguir a gente no Instagram também, @barrapesadaparauapebas. No Instagram a gente mostra as reportagens também, além de um pouquinho dos nossos bastidores. E caso você perdeu e queira acompanhar todas as edições na íntegra, é muito simples. É só você se inscrever no canal do Barra Pesada no YouTube. Lá você acompanha tudo e fica por dentro de todas as notícias, as informações também no canal do Barra Pesada. Não esqueça de acionar o sininho de notificação para você sempre ser atualizado sobre as publicações que o nosso diretor John Kennedy coloca lá. Siga a gente no Twitter, que é @barrapesadaparauapebas, também no Twitter, e por gentileza, fique à vontade para me acompanhar também nas minhas redes sociais. Desde já eu agradeço, você vai ser muito bem-vindo. Tem a minha página no Facebook, a minha página oficial, que é Daiane dos Santos Jornalista, e no Instagram é @DaianeDosSantosOFC. Eu sempre estou por lá todos os dias nos stories, comentando com você, compartilhando muitas ideias legais, e eu agradeço, tá certo? E a gente já começa o Barra Pesada de hoje com um comunicado importante. O Cartório Eleitoral de Parauapebas convoca os eleitores que não votaram nas últimas 3 eleições. Eles têm que comparecer no prédio da instituição para regularizar a situação do título de eleitor. Quase 3 mil eleitores aqui em Parauapebas estão com seus nomes na lista e poderão ter o título cancelado. O Cartório Eleitoral de Parauapebas publicou na última quinta-feira, dia 7 de março, no quadro de avisos do prédio, o edital contendo os nomes e os números de inscrições de todos os eleitores que deixaram de votar nas 3 últimas eleições. Os eleitores que não votaram nas 3 últimas eleições, que constam nesta lista, devem procurar o cartório eleitoral para regularizar a situação perante a Justiça Eleitoral no prazo de 60 dias, contados a partir do dia 7 de março. Conforme previsto na resolução do TSE número 21.538, de 14 de outubro de 2002, os eleitores que não votaram nas 3 últimas eleições consecutivas e não procederam à devida justificativa estão passíveis de terem os títulos cancelados. Em Parauapebas, na zona eleitoral 106, dos 93.977 eleitores, 1.740 estão com os nomes na lista. Na zona 75, que possui 63.591 eleitores, 977 aparecem nesta lista. Somando as 2 sessões, um total de 2.717 eleitores precisam comparecer ao cartório eleitoral da cidade. Na nossa lista da zona 106, nós temos 1.740 eleitores. São pessoas que não votaram em 3 turnos seguidos.
Para a Justiça Eleitoral, cada turno corresponde uma eleição. E então essas pessoas, elas têm que comparecer ao cartório e segue pelos próximos 60 dias, terminando no dia 6 de maio. Então ela vai ter que vir ao cartório, comprovar que votou nessas eleições, comprovar que justificou, ou, não sendo o caso, pagar as multas devidas para regularizar sua situação. Quem não o fizer, quando acabar o prazo de 90 dias, terá seu título automaticamente cancelado. O eleitor que se encontra nesta situação deve ir ao Fórum Eleitoral de Parauapebas munido de alguns documentos pessoais. Deve trazer documento oficial com foto, um comprovante de residência atualizado e receber, ou trazer o comprovante que votou, vai receber aqui o boleto para pagar a multa. Aí paga, recebe o boleto, paga a multa e volta para regularizar sua situação. Lembrando que o prazo final é no dia 6 de maio. Após esta data, o eleitor que não regularizar a situação terá o título cancelado e sofrerá sérias consequências. A lei eleitoral diz que a pessoa que não está quite com a Justiça Eleitoral não pode emitir passaporte, não pode abrir conta em banco. Há uma série de restrições para quem não tem a quitação com a Justiça Eleitoral. A dona de casa, Cristiane Feitosa, não participou das últimas eleições. Procurou o órgão no dia seguinte da publicação da lista. Tinha cancelado que eu não votei. Então. A senhora veio regularizar? É, que eu casei também, incluí o nome do meu esposo. Olha, inclusive nós falamos sobre isso na semana passada, porque já tem até um prazo estipulado para você regularizar a situação do seu título de eleitor. Muitas pessoas, às vezes, não dão tanta importância para esta situação, mas é importante ficar atento, dar toda a importância necessária sim, porque o cancelamento do título vai trazer consequências muito ruins para você. Então é importante que vá sim regularizar, quitar aí as suas pendências com a Justiça Eleitoral, para que no próximo pleito você possa votar e aí não vai ter transtorno nenhum para depois você regularizar a situação do seu título de eleitor, tá certo? A gente segue o Barra Pesada a falar para você agora da Mega Calçados. Já tá aqui o VTZ da Mega Calçados e a loja. Todos os vendedores também estão lá aguardando por você. Ofertas, promoções incríveis. Confira o recado. Chegou na Mega Calçados uma grande novidade. Agora você pode fazer as suas compras através do cartão Mega Calçados. Crediário fácil e sem complicação. São até 45 dias para pagar em até 6 vezes sem juros. Achou pouco? Na primeira compra você ainda ganha 10% de desconto em todos os produtos da loja. Não perca tempo e vem correndo fazer o seu. A aprovação é instantânea, sem comprovação de renda. Cartão Mega Calçados, o cartão sem complicação. Faça o seu cartão Mega Calçados. Você pode também abrir o seu crediário próprio ou comprar em qualquer cartão de crédito. A Mega Calçados espera por você com ofertas imperdíveis. Além de calçados, é claro que você encontra confecção, perfumes importados. Acessório é uma loja para a família inteira e para você aproveitar. Fica na Rua do Comércio, no bairro Rio Verde, a sua Mega Calçados. Agora, 12h10, a mãe de um jovem que está desaparecido procurou a nossa equipe de reportagem para tentar localizar o filho, que ninguém sabe, ninguém tem nenhuma notícia dele há pelo menos 2 semanas. Acompanhe os detalhes na reportagem. Eu vou pedir agora a sua atenção aí de casa para essa história que a gente vai contar agora de um jovem que está desaparecido. O nome dele é Adriano Souza da Silva, 18 anos. Ele é conhecido, ele tem o nome de Adriano, ele também dá um outro nome, de André. A mãe dele, que está aqui, que é a dona Elisângela, por motivos pessoais, ela preferiu não se identificar, mas ela está bastante apreensiva, não só ela, como toda a família, já que o jovem está 2 semanas desaparecido, sem dar informações. Eu vou dizer para vocês, agora a gente vai conversar aqui um pouquinho com ela para saber dessa situação. Ele é um jovem que estava fazendo tratamento contra as drogas em uma clínica, a comunidade terapêutica Novo Caminho, lá em Orilândia do Norte, região sudeste aqui do Pará. E há 2 semanas a mãe dele, que está aqui, não tem mais notícias do filho. Eles mantinham contato por telefone. Há cerca de 2 meses ele estava na clínica fazendo tratamento. Eu vou conversar agora aqui com a dona Elisângela para falar com a gente. Dona Elisângela, a gente percebe que a senhora está bastante angustiada, né? Qual foi a última vez que a senhora teve contato com seu filho? Já tem umas 2 semanas, ele sempre tem contato comigo, mas dessa vez ele não entrou mais contato, só falou sim,
Eu vi duas ligações perdidas e não ligou mais. A última vez que ele falou só que estava na casa do amigo dele, lá em Orilândia, mas não falou mais nada. Ele, um dia chegou um pastor lá em casa e disse, olha, Elisandra, teu filho se internou, tem que ir lá fazer o relatório. Aí eu fui, Adriano, tu quer ficar? Ele, quero, mãe, que eu já tentei várias vezes, ele nunca quis ficar. Aí ele, não, mãe, dessa vez eu que vim procurar, eu quero ficar, aí tá. Aí ele ficou lá, só que o pastor tava com medo de deixar ele lá. E falou assim, olha, Elisandra, tem uma também muito boa lá em Orilândia. Aí eu falei, é, aí de lá ele levou o menino. Quando ele me ligou, eu já tava lá. Ele disse, mãe, eu já tô aqui na clínica. Eu falei, Adriano, e onde é? Em Orilândia. Eu falei, como é que é aí? Não, é que é bom. Tem parentes lá em Orilândia, não? Não. É isso que eu tô me preocupada, porque ele sabe que eu sou agoniada, né? Ele nunca fez isso comigo. Ele sempre me liga, então é a primeira vez que ele vai ficar longe de mim. Foi dessa vez. Ele nunca foi ficar sem longe de mim. Mas... Durante esses 2 meses ele ficou fazendo tratamento lá contra as drogas? Ficou bem. Mudou muito as fotos que ele mandava pra mim. Ficou bem mudado, só que aí... Ele fugiu de lá, não quis ficar mais. E o homem disse que só pode ficar lá se querer, se não querer, não podia forçar ele. Porque eu vivo desde os 14 anos lá lutando com esse menino, ele nunca fez isso comigo. Mesmo assim, desde os 14 anos pra cá, ele nunca fez isso comigo assim. Só reforçando pra você aí de casa também, aí agora tá aparecendo a foto do Adriano Souza da Silva, 18 anos. O telefone da mãe dele, da dona Elisângela, é o 94984093909. É esse número também que está aparecendo aí na sua tela agora. Quem tiver qualquer informação do Adriano Souza da Silva, 18 anos, pode entrar em contato com o número da mãe, que qualquer tipo de notícia é muito bem-vinda. Nesse momento ela está bastante angustiada, já são 2 meses sem notícias aí do filho. Só lembrando, ele estava em uma clínica aqui na região sudeste do Pará, em Orilândia do Norte. Então quem tiver informações pode entrar em contato aí com o telefone da mãe do jovem Adriano. Então, por gentileza, se você tiver alguma informação que possa ajudar a mãe, que possa ajudar a polícia a encontrar esse rapaz que tem apenas 18 anos, está desaparecido, e a gente pede ajuda de vocês para que vocês possam localizar. Inclusive, uma forma de você estar ajudando é compartilhando essa reportagem na fanpage do Barra Pesada no Facebook. A gente consegue alcançar muita gente, centenas de pessoas. E aí você pode estar compartilhando, é uma forma de ajudar também, tá certo? Esperamos que ele logo, logo seja encontrado aí e que tudo termine bem, é o que a gente espera. A gente segue, vamos mudar um pouquinho de assunto. Chegou a hora de falar de promoção, de preço baixo. Para você aí que está acompanhando o Barra Pesada Parauapebas, preste bastante atenção. A dupla dinâmica é aquela dupla animada, feliz, alegre, contente. Sempre está por aqui, Mineirinho Paulo, eu já vou chamar logo eles. Tem PT não, diretor? Já pode chamar logo os meninos? Então, Mineirinho Paulo, boa tarde para vocês. Tem promoção no Atacadão Macri, né? Verdade, Dayane, verdade. Vocês, todo mundo tá assistindo nós. Aqui, compadre, comadre, o menininho, a menininha, todo mundo. Ô, compadre, você da carpideira aí também, da dificuldade. Eu sei o que é isso, compadre. Eu sei o que é bola inchada, viu? Lá no Atacadão Macri não para, não. Ó, oferta toda semana, compadre. Olha. Você acredita que aqui é palito de dente? Nunca mais uso capim pra palitar os dentes, compadre. Você acredita que é 39 centavos? É Fiat Lux, a mesma marca daqui, Fosque, que nós usamos na rota. Fosco, rapaz, Fosco. Mineirinho, tu sabia que agora o Atacadão Macri tá fazendo entrega? É verdade? É, em qualquer ponto da cidade. Eu sei sim, compadre. É sim, ó, compadre, comprou 100 ou mais. Comprou 100 reais ou mais, uma taxinha popular de R$4,90, nós leva suas compras na sua casa. Desde pim. E você é da mercearia, você é do comércio. É. Você é do pequeno comércio, você é do grande comércio, que todo compra mundo no atacado. O Atacadão Macri tem lá o balcão de vendas para você fazer muito mais economia. Olha, visite-nos e você vai conferir os nossos preços. Verdade. O melhor da cidade. É no Atacadão Macri. Verdade, então compadre. Corre pro Atacadão Macri. Deixa eu falar um tempo com o compadre também, ó. Compadre, é o seguinte, eu vou falar pra você. Tem a tal da venda express também, compadre. Verdade. Ó, você pede um vendedor pra moda visitar você, ele vai lá, visita, pega a caderneta dele, anota tudo que você quer, e leva o trem na sua casa, deste pino. Leva mesmo, lá no seu comércio. O Atacadão Macri vem inovando pra você fazer muito mais economia. E faz mesmo. Atacadão Macri, inteligente é comprar barato. Bom no mundo. É bom no mundo. Então você que tá acompanhando o Barra Pesada, espera terminar. E aí depois que terminar, você corre e aproveite, confira, é claro, todas essas ofertas e promoções do seu Atacadão Macri.
massacre, porque inteligente é comprar barato e quem não gosta, né, de comprar barato. Agora, meio-dia e 16 minutos, o Barra Pesada faz o intervalo e no próximo bloco você vai ver que um jovem foi assassinado a tiros no bairro Vila Rica. Segundo a polícia, o crime teria sido motivado por acerto de contas e mais. O carona. No bairro Betânia, uma mulher matou o ex-marido a facadas durante uma discussão. Voltamos com o seu Barra Pesada nesta segunda-feira e, é claro, quero desejar para você uma semana linda, cheia de muitas bênçãos, muitas realizações. E antes da próxima reportagem, inclusive, assunto de violência, infelizmente, muita violência marcou esse final de semana. Tem dica especial, tem mais promoção para você. Eu vou chamar o gerente top, o Rony, que já está por aqui do Armazém Paraíba. Boa tarde, Rony. Boa tarde, Daiane. Como você falou, a semana vai começar melhor ainda se você que está em casa for no local mais barato da cidade, o Armazém Paraíba, que fica ali localizado ao lado do Banco do Brasil, na Cidade Nova. Olha, repleto de promoções para você. Setor de móveis elétrico com desconto de até 30%, principalmente na linha de móveis. Aquela cama box dos seus sonhos, aquele guarda-roupa, aquele armário para sua cozinha, aquela mesa de 4 e 6 cadeiras, não importa o produto. O que importa é que o Armazém Paraíba está muito mais barato nessa semana. Lembrando, móveis elétricos com desconto de até 30%. Agora, você quer comprar calçado, confecção, quer comprar aquela camisa legal que você tanto gostou, mas às vezes estava com orçamento meio apertado, aquele calçado, aquela sapatilha, aquela sandália, olha, vá no Armazém Paraíba, escolha o seu produto, faça um bom negócio, parcelamos calçado e confecção até 5 vezes sem juros. Temos lá calçado a partir de R$ 29,90, blusas a partir de R$ 14,90, o preço mais barato da cidade. Eu garanto, palavra do gerente, confecção e calçado parcelado até 5 vezes sem entrada e sem juros em todos os cartões externos. E preço no setor de móveis eletro, olha, faça seu orçamento, pesquise, compare e comprove. Vá no Armazém Paraíba, sente na mesa do gerente. Tenho certeza que de lá você só sai com o negócio fechado. É isso aí, Daiane. Muitas ofertas no Armazém Paraíba. Há 60 anos, sucesso em qualquer lugar. Sucesso em qualquer lugar, com toda certeza. Obrigada, Rony. Um abraço para todos do Armazém Paraíba. Você corra e aproveite as promoções. A gente segue com reportagens e agora você vai ver que na tarde da última sexta-feira, um jovem de 18 anos foi assassinado a tiros no bairro Vila Rica. A Polícia Civil já investiga o caso, mas segundo informações da PM, a vítima teria envolvimento com o tráfico de drogas e tudo tem a ver com acerto de contas. Vamos acompanhar a reportagem completa agora na tela do... A vítima foi identificada como William Silva dos Santos, 18 anos. Foi alvejado com 2 tiros pelas costas. O crime aconteceu na rua Iuandê, bairro Vila Rica. De acordo com relatos de testemunhas, William estava encostado em um muro quando 2 jovens em uma motocicleta se aproximaram. O carona já desceu armado, efetuando vários disparos contra a vítima, que ainda tentou correr, mas foi alcançada e morreu. A Polícia Militar esteve no local buscando mais informações sobre o crime. A vítima, de acordo com informações dos próprios familiares, tinha envolvimento com drogas. A gente chegou no local, segundo informações populares e até mesmo da família, o William teria envolvimento com o mundo do tráfico, entendeu? E, segundo informações, chegaram 2 elementos em uma moto, efetuaram cerca de 3 ou 4 disparos e invadiram o local. O William já tem passagem pela polícia? Até então, o que a gente conseguiu levantar, como ele completou 18 anos em janeiro, a princípio a gente não levantou que ele tem passagem, mas sabe-se que ele teria envolvimento com o mundo do crime. Uma equipe do Centro de Perícias Científicas Renato Chaves esteve no local fazendo a remoção do corpo. Pois é, mais um caso que a gente mostra de homicídio, infelizmente, situação que retrata a violência aqui em Parauapebas e essa situação ainda chama a atenção. Foram disparos de armas de fogo nas costas e, como eu falei agora há pouco, no começo da reportagem, realmente
características de execução. A polícia já está investigando esse caso. Agora, 12h23, a gente segue agora a falar para você da sua Liliane. Olha, tem a Semana Mais Liliane, tem tudo que você precisa por lá com as melhores facilidades para você pagar as suas compras. Semana Mais Liliane. Mais ofertas, mais descontos, mais prazo pra você. TV 32 polegadas de 1.190 por 899. Refrigerador Consul Frost Free de 1.900 por 1.499. Cozinha Tela Sul em aço. Acompanha Balcão ou Cama Box Casal por 799 ou 97,50 mensais. Apenas 97,50 mensais com 60 dias pra começar a pagar no carnê Liliane. A entrega e montagem é grátis. Semana Mais Liliane. Semana Mais Liliane, você vai encontrar produtos promocionais, móveis, eletrodomésticos, eletrônicos, é muita coisa mesmo. Você vai ter a melhor facilidade para pagar as suas compras. Então faça uma visita lá, fica na Rua do Comércio, no bairro Rio Verde, aproveite. Vamos voltar a falar sobre violência, veja só essa história. Uma mulher matou um ex-marido a facadas durante uma discussão. O crime teria acontecido na tarde do último sábado no bairro Betânia. A mulher encontra-se foragida. Sirlene da Silva Alves é o nome da mulher que está sendo procurada pela polícia de Parauapebas, depois de ter assassinado seu ex-marido com uma facada. O crime ocorreu na tarde deste último sábado no bairro Betânia. O crime ocorreu neste bar, localizado aqui no bairro Betânia, em Parauapebas. Elvis Vieira e Sirlene da Silva estavam no mesmo estabelecimento quando iniciaram uma discussão bastante intensa. Elvis, então, deu um tapa no rosto de Sirlene, que depois da agressão sacou de uma faca e desferiu um golpe fatal no peito de Elvis. E ainda tentou pedir socorro, mas não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Ainda não se sabe exatamente o que iniciou a discussão dos dois. Este policial militar, que foi acionado para a ocorrência, explica com detalhes como o crime ocorreu. Chegando aqui, né, pegamos informações repassadas, houve um desentendimento entre um casal, que eles tinham se separado, e ele tinha dado um tapa na sua ex, e a mesma ele revidou dando-lhe uma facada. De imediato, ele veio a óbito e a acusada se evadiu do local. O dono do bar onde o homicídio ocorreu assistiu tudo acontecer. Ele chegou com a namorada e ela zangou e foi discutir com ele. Ele deu um tapa nela e saiu. Aí ela está bem lá onde está aquele sangue e curou ele. E ele voltou correndo, acho que bem vai pedir socorro. Sentou na cadeira e já foi caindo e morrendo. Após a facada, Sirlene se evadiu do local e desde então se encontra desaparecida. A Polícia Civil continua fazendo buscas para encontrar a acusada. Pois é, o ex-marido dela, eles já estavam separados, segundo informações colhidas pela nossa equipe de reportagem. E aí eles discutiram e tudo acabou nessa situação. Quanta violência, né? Meu Deus do céu, a gente fica realmente impressionado. Até o momento a polícia não tem nenhuma informação sobre onde possa estar a principal autora do crime, no caso, a ex-mulher da vítima. Foram várias facadas, inclusive. Que situação complicada, né? A gente segue mais uma vez e agora a gente muda um pouco de assunto. Chega de violência. Agora a gente vai falar mesmo é de sorte. O Carajás da Sorte, que vem mudando a vida de tanta gente, não só em Parauapebas, mas em toda a região, já traz para essa semana outra premiação incrível. Confira só. Se é carro que você quer, se liga nesta semana do Carajás da Sorte. No quarto prêmio, preste atenção. Um Gol Trendline novinho. E ao abrir o porta-luvas, você vai levar mais R$5.000. Show, não é? Um Gol Zerinho, mais R$5.000 pra você fazer o que quiser. Tem mais! No terceiro e segundo prêmios, tem motona e motona pra você. São duas Pro 160, uma em cada prêmio. E no primeiro prêmio, pra fechar legal, tem mais R$5.000, além dos giros da sorte. Agora é com você. É só correr e aproveitar. Carajás da Sorte, Emaús. Compre já e colabore. E olha, como de costume, já saíram muitos ganhadores aqui de Parauapebas. Parauapebas é uma cidade que dá muita sorte para os seus munícipes, né? No primeiro lugar, o prêmio de R$6.400
saiu também para Robson da Silva Soares, aqui de Parauapebas. Três ganhadores, mas um foi aqui de Parauapebas. E teve ganhador também aqui de Parauapebas no quarto prêmio. Gente, R$41 mil. Foi o Dioleno da Conceição. Ele é do bairro Cidade Nova e foi o sortudo, sem falar no Giro da Sorte, né? Que também está premiando muita gente. A Marluce do Panoram ganhou o Giro da Sorte, R$500, que já é um bom valor, ajuda muito. A Jordânia do Vila Nova, teve também o Valdecir do bairro União, Ribamar do lá de Carajás, Karine do Rio Verde, Vinícius Moraes, Cidade Jardim, Rogemil de Souza, Cidade Jardim, Francisco de Assis, Cidade Nova, e Natanael Neres, bairro São Lucas. Dois parabéns a todos os ganhadores. E se você, assim como eles, também quer ganhar, é só você apostar. Encontre aqui em Parauapebas, em vários pontos, os revendedores autorizados. E é claro que você vai estar aí na torcida. Quem sabe, na próxima semana, não seja você o ganhador. A gente faz mais um intervalo e daqui a pouquinho tem bronca da comunidade. Os moradores da rua Rogério Cardoso, no bairro Liberdade, reclamam da falta de infraestrutura. Estamos de volta com o seu Barra Pesada a falar para você das drogarias Farmabem, que inclusive sexta-feira agora presenteou os seus clientes, a mulherada, né, com premiações lindas, inclusive uma maleta de maquiagem, a maleta dos sonhos de qualquer mulher. Por isso que a Farmabem vem agradando demais, inclusive com medicamentos, preços baixos de verdade. Acompanhe o recado. Imperdível! Os preços da Drogaria Farmabem estão simplesmente imperdível! Mucilon Lata, R$4,99. Leite Ninho, R$10,99. Dove Aerosol, R$9,99. Fralda Mônica, Mega Pacotão, R$34,99. Aparelho de inalação nebular, R$99,90. Absorvente íntimo gel suave com abas e sem abas. Pague 2, leve 3. Só R$3,49 cada. Na Farmabem tem muitos outros produtos com preços imbatíveis. Aproveite e adquira o seu cartão Farmabem e comece a pagar em 40 dias. Farmabem, sempre uma perto de você. Sempre uma perto de você. Lembrando que você vai encontrar a Farmabem. São 9 unidades espalhadas pela cidade para você fazer as suas compras. Além de medicamento, tem cosmético, perfumaria, muita coisa para você aproveitar. Não esqueça de preencher o cupom. Toda sexta-feira você concorre o Vale Presente, R$100 em compras. A gente segue agora, eu vou chamar o nosso repórter Bruno Menezes, que vai trazer informações para a gente sobre uma manifestação que começou cedo na estrada de acesso à comunidade Palmares Sul. Segundo informações, trabalhadores interditaram um trecho de uma via. O Bruno conta para a gente os detalhes. Boa tarde, Bruno. Olá, Daiane. Olá a todo mundo aí de casa, já está ligado na tela do Barra Pesada. Bem, Daiane, nesse momento eu estou aqui na rodovia Farouk Salmen, bem próximo do trecho que faz ligação com a Palmares Sul, onde nesse momento, Daiane, acontece uma grande manifestação aqui na rodovia. Parte da via está bloqueada e vários trabalhadores que têm vínculo com a Vale estão sendo impedidos de prosseguir para o seu trabalho. A manifestação ocorre desde as 4 da manhã de hoje e você pode ver, Daiane, que o trecho está bloqueado por um grande engarrafamento que se forma aqui já na via. Muitos veículos, alguns veículos de passeio estão passando, mas todos os veículos de empresas ou de trabalhadores que prestam serviço para a Vale estão sendo bloqueados. A manifestação é protagonizada pelo MAM, Movimento pela Soberania Popular na Mineração, e além dos grevistas, né, dos manifestantes, tem várias famílias, trabalhadores aqui da região que estão bloqueando a via nesse momento. Eu estive conversando agora há pouco com o coordenador da manifestação. Ele me explicou que, dentre as várias reivindicações, uma das principais é a questão das vagas de emprego. De acordo com ele, já haveria um acordo com a Vale, onde ela destinaria parte de algumas vagas de emprego para a população que mora e que trabalha aqui na região da Palmares, mas, de acordo com o MAM, infelizmente, esse acordo não estaria sendo cumprido e os trabalhadores estariam sem emprego ainda, mesmo com novas obras da Vale, que poderiam destinar esses empregos aos trabalhadores aqui da Palmares, aqui da região de Palmares Sul, da Palmares, aqui em Parauapebas. A Polícia Militar
já se encontra no local. Eles agora estavam conversando, negociando uma possível liberação da pista, mas de acordo com o MAN, a pista só será liberada após uma confirmação da Vale, de alguma reunião, de alguma audiência, alguma coisa que possa dar alguma resposta para todos os manifestantes que se encontram aqui na Farouk Salme. A gente vai acompanhar essa manifestação, Daiane, e assim que houver uma resolução deste caso, a gente vai trazer a matéria completa para saber se a via foi desbloqueada e se as reivindicações do MAN foram atendidas pela empresa da Vale. Lembrando que essa manifestação ocorre desde as 4 da manhã, então ao longo dessa segunda-feira a via ficou bloqueada e muita gente hoje teve dificuldade de ir para o seu trabalho, de voltar de casa, porque a via está parcialmente bloqueada aqui na Farouk Salme. Bem, essas são as informações aqui do trecho. Bruno Menezes, para a tela do Barra Pesada. Obrigada, Bruno, pelas suas informações. A nossa produção já está entrando em contato com a assessoria da Vale para a gente ter um posicionamento, uma resposta, e esse bloqueio, essa manifestação continua por lá, como o Bruno acabou de falar, sem previsão para terminar. A gente vai continuar acompanhando e, é claro, a qualquer momento ou amanhã a gente volta com novas informações sobre essa manifestação, esse bloqueio parcial da rodovia Farouk Salme, que dá acesso à comunidade Palmares Sul. A gente segue com o Barra Pesada, agora a gente vai falar sobre a importância de cuidar da saúde. E o MedPrev chegou exatamente para te dar esse suporte. A gente sabe que o sistema único, o sistema público de saúde ainda precisa melhorar, por isso que o MedPrev te ajuda a fazer consultas e exames particulares com todas as especialidades médicas que você precisar e você vai pagar valores reduzidos. Confira. Você não tem convênio médico e quer valores acessíveis em consultas e exames? Então você tem que vir para o MedPrev. Faça o seu cadastro gratuitamente, sem mensalidade, sem carência e sem limite de idade. É só usar. Aqui você tem acesso a consultas com especialistas e todos os tipos de exames numa grande rede parceira de saúde. Ah, o agendamento é imediato, com valores assistenciais reduzidos. É por isso que eu também já tenho. Ligue agora. MedPrev, saúde de forma simples e rápida. Olha, lembrando para você que o MedPrev não é um plano de saúde, é um serviço assistencial que vai te ajudar e te dar descontos incríveis, preços reduzidos em consultas e exames. Para maiores informações, você pode entrar em contato através desse telefone que aparece aí ou você pode ir até o escritório do MedPrev que fica na Rua A, no bairro Cidade Nova, tá certo? A gente segue agora, tem bronca da comunidade. Os moradores da Rua Rogério Cardoso, no bairro Liberdade, reclamam da falta de infraestrutura na localidade. E quem traz os detalhes pra gente, xadrez, é o nosso repórter Marcelo Duarte. Vamos acompanhar. Esta é a Rua Rogério Cardoso, no bairro Liberdade. A via até que está asfaltada. O problema, de acordo com os moradores, é a falta do meio-fio. Em dias de chuva, por exemplo, a lama da Rua Nova, que ainda não está asfaltada, escorre pela Rogério Cardoso, causando inúmeros transtornos para quem reside neste perímetro. Maico é morador do bairro. Lembra que na semana passada ele e a esposa caíram da moto ao tentar desviar de um buraco. Ela está grávida de 2 meses e o susto do casal foi grande. Esses dias agora eu via passando aqui com minha esposa gestante, nós caímos aí, em risco de ela perder o bebê aí, quebrou a minha moto, tive que comprar as peças para colocar. Outro pedido dos moradores aqui da Rua Rogério Cardoso é que pela via sejam colocadas quebra-molas. De acordo com a comunidade, aqui pela via, os condutores passam em alta velocidade. Acidentes já foram registrados. A maior preocupação dos moradores é que logo mais ali, lá em cima, fica a escola municipal Elisaldo Ribeiro. E ainda de acordo com os moradores, os estudantes precisam disputar espaço aqui na via com os veículos, o que acaba gerando muita preocupação. Isso que nós estamos precisando, um quebra-mola, porque a nossa rua está muito estragada, ó. Vocês estão vendo aí. Viu? Quando chove, água muito forte. É. E os veículos aqui também trafegam em alta velocidade, né? Não respeita, olha, nada, porque as crianças, os velhos, ninguém ele respeita. Aqui não tem, aqui nós estamos nas mãos de Deus, porque aqui é um perigo. Outra preocupação é em relação a este bueiro que está sem nenhuma proteção. E de acordo com a moradora Neide, representa perigo para os pedestres. Quer passar de criança para a escola, tem um senhor que ele tem um problema, ele é doente, ele fica bem aqui nessa calçada, sentado, se tremendo todinho aí. Então, perigo cair desse buraco, viu? Isso aí tá terrível isso aí. Tá terrível e quem tá sentindo na pele mesmo essa situação
são os moradores. Afinal de contas, não é nada fácil conviver com esse tipo de situação. Nós entramos em contato com a assessoria de comunicação da prefeitura e nós já temos uma resposta. A Secretaria Municipal de Obras informa que já iniciou os serviços de meio fio lá na rua Rogério Cardoso, localizado no bairro Liberdade. A obra está sendo executada conforme cessar as chuvas. A CEMOB ressalta ainda que a via está incluída na programação de serviços emergenciais de recuperação asfáltica em alguns trechos que ficaram comprometidos durante o período chuvoso. Então, essa é a resposta que nós temos, dizendo que os serviços praticamente já começaram, acho que tem um tempo de pausa devido às chuvas que vem caindo muito, principalmente nos últimos dias, mas o que a gente espera realmente é que tudo isso se resolva o mais rápido possível, porque os moradores estão insatisfeitos por lá. E a gente agradece a comunidade que pediu a nossa ajuda e também a resposta da prefeitura que deu essa resposta, esse posicionamento aí para os moradores. A gente segue aqui e fala para você agora da FAEL. Olha, FAEL traz oportunidades incríveis para você que tem o sonho de fazer o curso superior. O momento chegou, veja só. O que é mudar de vida? É fazer o que você nunca fez para ter o que você nunca teve. É andar por onde você nunca andou, para chegar aonde você nunca imaginou. Pesquise Mudar de Vida agora e venha para a Faculdade FAEL. São mais de 100 cursos de graduação e pós-graduação. O EAD é com os melhores preços do Brasil. Aproveite a matrícula grátis e bolsa de 29% para novos alunos. Mude de vida agora. Faculdade FAEL. Matricule-se. Lembrando para você que a matrícula é grátis e você vai pagar mensalidades com valores bem baixinhos e vai dar no seu orçamento. São mais de 100 cursos que você vai poder escolher aquele que mais se identifica e se tornar um profissional de sucesso. O polo da FAEL aqui em Paraguapebas fica no bairro Cidade Jardim. Para maiores informações, você pode ir lá ou entrar, acessar o site ou entrar em contato através dos telefones disponíveis aqui para você, tá certo? A gente faz o intervalo e volta já já. E olha, daqui a pouquinho tem uma entrevista com a musa Poliana Veiga, da X9 Paulistana. A gente volta já já. Muito bem, já estamos de volta com o seu Barra Pesada, você que está aí com a gente. Muito obrigada sempre pela sua audiência, pela sua companhia, não importa onde você esteja, pelos quatro cantos da cidade. E agora eu vou chamar a Anne Ribeiro, que vai falar para a gente sobre as facilidades que você vai encontrar nas clínicas Sorriso Ideal para cuidar do seu sorriso e ficar com a sua saúde bucal em dias. Boa tarde para você que está em casa acompanhando o Barra Pesada. Estou aqui hoje para te fazer um convite muito especial. Quer mudar o seu sorriso, mas tem medo de ir ao dentista? As clínicas Sorriso Ideal têm uma solução para você. Já ouviu falar da anestesia indolor? Na Sorriso Ideal é possível. Venha fazer seu tratamento de implante totalmente seguro, com resultado preciso e imediato. Sem cortes, sem dor. Aqui na Sorriso Ideal temos os melhores profissionais e técnicas de alta qualidade. Então ligue agora para 981-340455 ou 991-077741 e agende uma avaliação. O resultado que você sempre sonhou está aqui, nas clínicas Sorriso Ideal. Então, facilidades para você, entre em contato através desses telefones aqui e já comece a fazer a sua avaliação, aquele tratamento odontológico que há tempos você esperava. As melhores facilidades você vai encontrar na Sorriso Ideal, profissionais capacitados, preparados, esperando por você e equipamento de última geração. Então, não deixe para depois e fique com um sorrisão lindo de artista de TV, de modelo, como ela aqui. Olha só quem nós estamos recebendo hoje aqui no Barra Pesada. Da Poliana Veiga, que nos representou muito bem mais uma vez. Obrigada. Na X9 Paulistana. É uma honra receber você aqui. É claro que nós não poderíamos deixar de convidar, porque mais uma vez você arrasou, viu? Obrigada, Daiane. Como foi lá o desfile? Como foi o carnaval mais esse ano? É como eu sempre falo, foi lindo. É, só quem participa, só quem já participou sabe a emoção que é participar de um carnaval tão grandioso. E é algo que está dentro de mim. Eu amo carnaval, gente. Inclusive, eu acompanho a Poli nas redes sociais, no Instagram, e ela fala muito sobre isso, né? Falo. Sobre essa paixão que ela tem pelo carnaval. E não é à toa que hoje ela está sendo esse destaque. Isso. E é musa,
musa da X9 Paulistana, isso, né? Dos compositores. Sou, isso, sou a musa oficial da escola. Eles deram uma festa de coroação, tá aqui. Para mim é uma honra trazer o título de musa para nossa cidade, de uma escola tão grande, tão especial e campeã por várias vezes em São Paulo. Pois é, e aqui você... você é de Parauapebas, não, Poli? Então, eu sou manauara, mas como eu moro aqui há anos, eu falo que eu sou parauapebense. E com certeza Parauapebas muito bem representada pela belíssima Poliana Veiga. Obrigada. E eu observo, Poli, que você sempre fala nas suas entrevistas e até mesmo, olha só, a gente começa a acompanhar imagens que você estava linda no desfile. Obrigada. Eu observo que você agradece demais, você é muito grata, né, pela oportunidade, principalmente pela história, Deus, pela isso, história de vida. Eu sempre agradeço a Deus, porque eu faço, de vez em quando, eu nunca esqueço de onde eu vim, de como eu vivia, e eu sempre faço essa retrospectiva comigo mesma, quando eu estou só, quando eu estou conversando com Deus, eu sempre faço meus agradecimentos, porque foi aqui que tudo começou, Daiane. As pessoas não sabem, mas eu vendia bombom, gente, eu não vou entrar em detalhes, mas enfim, foi aqui que tudo começou, eu sou grata à população. Era manicure, foi eu manicure. Eu era manicure, sim, por muito tempo, eu ainda sinto falta, viu? Eu amava, eu fazia porque amava, de verdade. E eu participei de um concurso, tantas clientes falaram, se inscreve, que foi o Musa do Carnaval de Parauapebas. Eu fui a primeira eleita, a primeira musa, né, na primeira edição do concurso e ganhei em primeiro lugar. Eu competi com linda 12 lindas mulheres e ganhei em primeiro lugar. Eu fiquei muito feliz. Então, foi a partir daí que tudo começou aqui em Parauapebas. Aí, depois, foi só crescendo. Então, é isso. A gente está aqui para te parabenizar. Eu Obrigada. Já falei isso várias vezes para você. E você é, sim, motivo de orgulho para todos nós, principalmente diante da história de superação que ela acabou de mencionar. Realmente, é uma história muito linda. E isso é bom, porque valoriza. Acho que todo mundo tem a ganhar com isso. Verdade. Parauapebas, e não só a Poliana, que é modelo, que é a musa da X9 Paulistana, mas toda a cidade de Parauapebas, porque a gente é representado. Então, a gente fica muito orgulhoso. Parabéns. Viu, obrigada. Sucesso pra você. Carnaval, obrigada. Então, do ano que vem, promete. Mas quem sabe, né? Eu tô com os novos projetos, mas até lá, a gente não sabe, dia de amanhã, talvez Deus tenha Poliana no Carnaval novamente. Quero agradecer a população de Parauapebas, a você pelo carinho, agradecer aos meus seguidores aí do Instagram, que estão sempre me dando forças. É tão bom, né, Daiane? Sim, você que bom trabalha demais. Na internet também. É muito bom esse feedback deles, esse carinho deles, faz com que a gente sinta mais força pra continuar, sim, pra não parar. Então, assim, muito obrigada. Obrigada à população de Parauapebas pelo carinho. Olha, suas considerações finais, os seus agradecimentos, então. Quero agradecer toda a minha equipe, vou citar nome, que são muitas pessoas, não vai demorar. Mas hoje eu quero agradecer a Aline Brandão por essa make incrível que ela arrasou. A Josi, lá da JK Outlet Prêmio, que ela me... Olha essa roupa, gente. Linda, linda demais. E é isso, muito obrigada a toda a equipe, a todo mundo que trabalha comigo. Obrigada de coração. Parabéns, mais sucesso ainda para você. Vamos estar Igualmente. Sempre na torcida. As portas aqui da RBA TV sempre vão estar muito abertas para você, Obrigada. Tá, Poli? Parabéns. Muito sucesso, ela é linda demais, gente. A gente segue por aqui, inclusive a Poli também é a garota propaganda da Farmabem, né? Ela sempre isso mesmo. Tá aqui, toda semana falando da Farmabem. Mas é isso, obrigada, Poli. Beijo. Beijo. A gente segue por aqui e olha, agora a gente vai falar de solidariedade, né? Foi um evento realizado aqui no último sábado que beneficiou muitas famílias do bairro Vila Rica e a iniciativa foi de profissionais da saúde. Vamos acompanhar agora na reportagem. Nós por nós. O nome do projeto já mostra de cara que o mais importante é a solidariedade. Na manhã e tarde deste sábado, um projeto beneficente foi realizado no bairro Vila Rica, que contou com a participação de voluntários e diversos profissionais da área da saúde. O evento foi a primeira ação social do projeto Nós por Nós, que garantiu diversos serviços gratuitos para toda a comunidade. Exames rápidos de HIV, sífilis e hepatite, vacinas de diversos tipos e até um bazar com roupas e brinquedos doados foi realizado. A coordenadora do projeto conta como surgiu a ideia de criar a iniciativa e promover ela pela primeira vez na cidade. Eu já tinha esse projeto no meu coração há muitos anos, né? E aqui na igreja sempre trabalhamos com ação social. Final de ano o pastor me disse que me colocaria na coordenação da ação social. Aí eu perguntei a ele se eu poderia executar um projeto que eu tenho há muitos anos no meu coração. Ele disse sim, aprovou e estamos aqui, né?
Ela explica que um conjunto de atividades foi programada para ajudar as famílias mais carentes do bairro. Estou surpresa com a demanda. A demanda foi muito grande, muito. Inclusive, nós estamos precisando de profissionais em todas as áreas de saúde, porque tem demanda para todas as áreas. Infelizmente, devido ao feriadão de carnaval, nos prejudicou um pouco. Então, tinha profissionais que estavam prontos para nos socorrer, mas devido ao feriado ter viajado, falhou conosco. A gente entende, mas tem uma demanda muito grande. Dona Maria Isabel decidiu ajudar comprando objetos do bazar, já que a renda arrecadada irá custear cestas básicas para toda a comunidade carente. Acho muito importante a ação social, é muito bom, né? Tem muita gente que tem condições de comprar, então esse é o momento, né? Aproveitar para comprar. Eu vou até comprar umas coisas, umas calças para levar para o pessoal da fazenda. Quem também não perdeu a oportunidade de participar da ação foi Marcela da Silva. Ela levou seus dois filhos pequenos para a vacinação. Foi, o rapaz estava com a vacina já meio atrasada, né? Aí eu resolvi trazer ele para vacinar. Marcela conta que fica feliz com ações como essa, já que facilitam muito a vida de quem mora no bairro. Porque muitas vezes, né, as coisas ficam um pouco distantes, aí aqui já é uma facilidade mais para a pessoa, né? Para a família. O projeto Nós por Nós atualmente conta com cerca de 20 voluntários, fora os profissionais que sempre ajudam no trabalho. A ideia é que uma vez por mês a ação volte a acontecer, ajudando não só a população do bairro Vila Rica, mas de outras regiões da cidade. Parabéns a todos que encabeçaram essa iniciativa, que, diga-se de passagem, uma iniciativa linda, e como é bom ajudar o próximo. Parabéns a todos vocês que possam continuar com esse projeto lindo. A gente segue agora a falar para você da sua Ama Motos, para você que tem a sua motocicleta. A Ama Motos espera por você em duas oficinas, uma bem pertinho da outra, e é sim sinônimo de qualidade. Veja só. O que é isso aqui, ó? Separação. Minha mulher disse que a moto era minha e dela. Ela levou a parte dela e... ela deixou só isso aqui pra mim. Mas eu vou lá na Ama Motos, que lá resolve o meu problema. Ama Motos, sinônimo de qualidade. Tem dois endereços, na Rua do Meio e na Rua São Poente. Então, se você precisa desse tipo de serviço, faça como o Zé do Bode, leve na sua Ama Motos, que é sinônimo de qualidade, por isso que vem agradando tanto os seus clientes. Muito bons profissionais e, é claro, preços diferenciados você encontra na sua Ama Motos. A gente segue mais uma vez, eu vou chamar o nosso repórter Bruno Menezes, que vai trazer informações pra gente sobre um tiroteio, troca de tiros, registrado agora há pouco no bairro da Paz. Segundo informações, polícia, bandidos, a gente vai entender agora. Bruno, boa tarde, mais uma vez, conta pra gente. Olá, Daiane, boa tarde a todos que estão ligados aí na tela do Barra Pesada. E nesse momento, outras informações sobre um intenso tiroteio que ocorreu aqui no bairro da Paz, em Parauapebas, na rua Aracaju. Daiane, todo tiroteio, uma troca de tiros entre quatro homens armados e dois policiais militares, ocorreu aqui nessa rua, bem em frente a essa casa verde, bem aqui, onde você pode ver já a movimentação da polícia militar, que está dando apoio no local. De acordo com os primeiros levantamentos que eu obtive aqui no local, quatro homens armados estavam aqui e começaram a ter uma troca de tiros com dois policiais militares que estavam passando no momento aqui na rua Aracaju, no bairro da Paz. Nessa troca de tiros, um dos policiais ficou baleado e sofreu um tiro no braço, mas está fora de perigo, foi socorrido, já está sendo atendido no hospital. E no momento, Daiane, toda a polícia militar aqui de Parauapebas, toda a força policial, já está fazendo rondas pela área para ver se encontra esses indivíduos que foram os autores deste tiroteio aqui no bairro da Paz, em Parauapebas. Um deles já foi identificado como Idalécio. Ele já é conhecido da polícia, já tem passagem, inclusive... Ele já foi preso, ele estava já programado para ele ser solto e se envolveu, ele é um dos envolvidos nesse tiroteio, nesse grave tiroteio que ocorreu aqui no bairro da Paz. Os vizinhos aqui da área relatam que foram muitos tiros, Daniele, muitos tiros, dezenas deles, foi uma troca de tiro bastante intensa e a polícia militar está toda empenhada para encontrar esses quatro indivíduos que estão fortemente armados, são indivíduos perigosos e que estão aqui, estão foragidos desde a manhã dessa segunda-feira aqui em Parauapebas. A gente vai acompanhar o trabalho da Polícia Militar e esperar que ela consiga ter êxito em encontrar esses quatro indivíduos que estavam envolvidos nesse tiroteio aqui no bairro da Paz, em Parauapebas. Essas informações, Bruno Menezes, para a tela do Barra Pesada.
clima tenso agora há pouco lá no bairro da Paz, diante dessa troca de tiros, com certeza moradores assustados. Amanhã a gente vai trazer a reportagem completa também sobre esta segunda-feira, semana que começa bem tensa também aqui em Parauapebas, né? A gente segue, vamos falar agora da La Romana. Para você que quer pedir uma pizza, peça então na La Romana, que o segredo está em tudo, veja só. Pizzas tradicionais por apenas R$20 só na pizzaria La Romana. Pizza assada em forno a lenha, pode ser meio a meio. Pizza grande, 8 fatias, por apenas R$20. Isso mesmo, R$20. E você não paga taxa de entrega em Parauapebas. Faça já o seu pedido. Fone ao Zap 991-27-2987 e 992-48-8945. Pizzaria La Romana. O segredo está em tudo. O segredo está em tudo. São delícias e mais delícias esperando por você na Pizzaria La Romana. Anote aí os telefones para você entrar em contato assim que bater aquela vontade de se deliciar com uma pizza. Então ligue na La Romana. E assim a gente agradece. Só falando que hoje nós iríamos exibir uma reportagem para a gente falar sobre a movimentação que está sendo bastante intensa nos últimos dias lá na Praça dos Metais. Está tendo um atrativo muito legal, tem música ao vivo, tem artesanato, tem comidas típicas, é o negócio agora por lá, tá movimentado. E amanhã a gente vai trazer essa reportagem para você e aí você vai ficar sabendo quais são os dias que tem essa feira cultural para você também aproveitar. O Barra Pesada fica por aqui, eu agradeço mais uma vez a sua companhia, a sua audiência. O Fera do Esporte tá entrando em campo com o seu jogo aberto para o Apebas amanhã a partir do meio-dia. Se papai do céu permitir, a gente volta. Um beijo no seu coração e até amanhã. Tchau, tchau.